Fala galera, sou o Vinícius Vini Modas. Hoje eu vou mostrar como colar o adesivo do Sem Parar. Ele é simples, é uma tag. Você vai. Mostra aqui, filhão. Mostra aqui, ó. Você vai colar bem no rumo do retrovisor. 15 centímetros do teto até aqui. Vai dar mais ou menos aqui, bem centralizado, 15 centímetros. Você vai destacar. Observação: se você colar torto, não arranca, porque senão esse chip aqui ele vai ser invalidado. Então, se você colou torto, deixa torto. Só pode colar uma vez. Você vai destacar ele. Um adesivo aqui, ó. Aí o chip aí, ó. O chip. Então, você vai colocar. A escrita vai estar para você, sem parar. Então, você já viu ali os 15 centímetros. Vou colocar ele aqui. Ah, ficou um pouquinho torto. Não tem problema. Deixa ele, porque se você arrancar, ele vai ser invalidado, o chip não vai valer, beleza? Eu vou colocar aqui na descrição do vídeo o link para você adquirir também. São 3 meses de promoção, vale a pena, galera. Vamos economizar tempo. Valeu, fui!